Qual é o teu maior desafio atualmente no seu negócio? Eu acho que é fazer com que meus clientes recorrentes aumentem o ticket médio, porque a primeira compra é a maior. E depois eu meio que perco o cliente. Ele fez o tratamento estético e depois eu só consigo manter limpeza. Eu não consigo ter uma cartela de clientes, como se fosse uma escola, que é ao longo da vida e é contínuo. Eu acho que seria isso e a organização A também. gente tem ao longo de muito tempo, na realidade, porém com um ticket bem menor, que como você falou, que a segunda compra normalmente tem um ticket maior e é uma compra mais fácil com um CAC menor. Para a gente, quando ele chega a primeira vez, a gente faz uma venda, vamos dizer assim, com um ticket maior, porque é o início do tratamento, e depois os recorrentes nossos, na realidade, é mais uma limpeza, um retoque de clareamento, alguma coisa com ticket normalmente bem menor. Legal, então vamos lá. Primeira coisa, você está sempre tendo que correr atrás de clientes novos porque você não tem uma recorrência com um ticket médio alto. Você não tem um LTV bom, né? Você tem uma primeira compra e o teu LTV ele vai lá para baixo. Isso. Você trabalha com um programa de indicação? Sim. Sim. Quanto de cliente novo que você recebe por indicação? A maioria é por indicação. Vamos Tá, mas colocar peraí, é aqui. uma indicação orgânica, espontânea, ou você tem um programa de indicação que você tem uma Não, previsibilidade de ela é uma indicados? indicação orgânica. Tá bom, ok. Você está numa área de beleza. E a pessoa fazer. Quais são os produtos de beleza que você consegue vender para uma pessoa, dessa questão de harmonização facial, né? Alinhamento dentário, que é ortodontia, estética dental com resina, com lente de contato, rejuvenescer o sorriso, né? Tá, você trabalha também com preenchimento, você trabalha só com a parte bucal? Não, Só com a parte só com a bucal. parte bucal, preenchimento e essas coisas, não. Tá bom, você tem a intenção de trabalhar com isso ou não? Essa é uma área muito boa, mas nós temos muitos amigos e parceiros de indicação que são dermatologistas. Então, por isso que a gente não decidiu não entrar com isso lá na clínica e nem colocar ninguém para fazer isso lá na clínica. Para você não ter A conflito no gente canal. indica para esses amigos nossos dermatologistas e elas também indicam clientes para a gente. Quantos clientes que vocês têm por indicação desse dermatologista? Inicialmente. Ah, não é um número significativo, não. Vamos colocar que seja dois clientes. Dois clientes. Dois clientes, o quê? Mensais. Mensais Mensais. por dermatologista? É porque, na verdade, eu tenho uma dermatologista que eu tenho essa parceria maior, né? Pensando do ponto de vista de negócio, escada de produtos. Vocês têm uma parte da escada e vocês estão deixando um filão gigantesco, que é justamente a parte de estética facial, que vocês podem fazer, têm autoridade para fazer, vocês vão fazer curso, lógico, vocês têm que treinar para fazer isso, só que é um filão grande que atrai gente, inclusive, para a parte da ortodontia. Porque vem gente pela harmonização facial que depois pode fazer uma lente de contato, por exemplo. Então, esse é um ponto. Do ponto de vista de negócio, eu não vejo por que que vocês não fariam isso, de negócio. Tá? Porque você pode ter uma escada maior de produtos, você pode colocar outras pessoas para fazer, não vocês. Vocês podem ter a sala que tem a profissional que faz o preenchimento, por exemplo. E você vai chegar para essa dentista e vai falar: ó, nós vamos continuar amigas, eu adoro você, muito obrigado. A gente vai expandir a nossa clínica. A gente vai colocar a parte de preenchimento, porque a gente consegue ter um volume maior de clientes e a gente vai continuar indicando clientes para você que a gente não conseguia atender, por exemplo. A diferenciação no ramo da odontologia está cada vez mais difícil. Agora, se você tem um outro produto, que é um produto que vende muito, muito, preenchimento vende muito, que você não são, vocês podem não fazer, mas se você tiver alguém que faça dentro do seu consultório, você vai ter um movimento grande de pessoas por conta do preenchimento para você trazer essa pessoa para a parte dental. Porque daí você vai ter gente indo no seu consultório. E você vai conseguir vender mais a parte dental para essa pessoa.
como se tivesse ali um atrativo, né? Um produto de entrada para muita gente entrar. Talvez, eu acho que uma mudança que está acontecendo no mercado de odontologia é que o dentista, ele não tem que se enxergar mais como dentista. Ele tem que se enxergar como um especialista em beleza facial. E os dentes é, obviamente, uma parte importante disso. Só que tem muito mais coisa. Não adianta a pessoa estar com os dentes lindos, mas está com ruga, ela olha no espelho e não gosta do que ela vê. Sim. Não é só o sorriso, tem mais coisas. Então, se vocês começarem a se ver, começarem a ver o consultório de vocês como, como especialistas em beleza facial, e aí tem preenchimento, tem a classe de odontologia, tem o aparelho, etc., você, com isso, consegue abranger mais gente e ter produtos, uma cadeia de produtos maior, você se posiciona diferente e você vai ter uma cadeia de produtos maior para você ter recorrência de venda de produtos e alguns desses produtos, recorrência do próprio produto recorrentemente que a pessoa a cada 6 meses vai comprar. Aí sim você começa a abrir mais o teu leque do teu negócio e aí sim você vai ter a recorrência. Ok? Ok. Ajudou? Ajudou muito, muito obrigada. A gente... nós somos seus alunos, adoramos seu trabalho, parabéns. Obrigado. Obrigado. Tchau, tchau, pessoal. Obrigado. Tchau.